Bom, estamos aqui, né, no ginásio que a gente vem trabalhando diariamente com as nossas atletas, né? Participamos de todas as fases da Liga Nacional, conseguimos classificar, né? As nossas atletas treinaram com um grande louvor aqui. Ganhamos na quadra duas vezes da equipe que entrou com recurso contra a nossa equipe, com uma fraude, inclusive, porque entraram no sistema da confederação, emitiram uma carteirinha vencida, que nem existe mais o uso da carteira. Pagamos todas as taxas, estamos totalmente em dia. Infelizmente, o tribunal acatou uma decisão pura e simplesmente, não querem ouvir, por mais que tenha declaração de presidente da federação dizendo que não se usa mais carteira há 12 anos. Enfim, nós estamos fora da Liga Nacional em função de uma arbitrariedade. Parece que existe uma vontade por trás disso, de que Sarandi realmente fique fora de alguma maneira.